E antes que eu esqueça, né? Até o Guerreiro comentou aqui, cara, de onde veio o assombroso, né? Como é que o sargento Marco Antônio se transformou ali, se tornou o assombroso? É, a galera, tem gente, né, que pensa, o nome, ele é bem sugestivo, né, para atividade de caçador, então, extremamente sugestivo. Mas esse codinome, ele veio na primeira missão, já na primeira semana da nossa apresentação, é escolhido lá o codinome de cada um. Eu tinha um codinome já, mas que já estava em desuso há muito tempo e não era o caso usar lá. E aí, pessoal, cabo soldado que escolheu. Os caras estavam lá. Aí, pô, Marco Antônio vai ser assombroso. Que porra é essa de assombroso? Aí, não, porque aqui, ó, mostraram a foto de um fantasma feio pra caralho, todo zoado. Fantasma todo zoadão. Eu falei, porra, cara, mas tem nada a ver comigo. Porra, não tem nada a ver, porra, tua cara aqui. Eu falei, não. Ah, não. Então, assombroso é esse aqui, ó. É o fantasma do trem do Ghost, né? Falei, não, não, não. Então deixa assombroso mesmo. Pô. Porra! O E fantasma apelido é do. foda, né? Apelido, codinome, quanto mais o cara não quer, mais pega, né? É, aí ficou assombroso. Eu falei, ah, tudo bem. Mas até que foi legal, né? Pegou. Pegou. O pessoal queimou a minha moita, porque eu fui para a reserva. Eu não queria, tanto que no livro do Paz, não associa o assombroso ao resgate, né? Tá? Jean-Baptiste Mimose, em 2010. Não associa para justamente não revelar meu nome, porque eu estava na mídia, né? Como Marco Antônio, Sargento Marco Antônio. Então, o livro ele não me associa à pessoa que fez o resgate com o assombroso. É a mesma pessoa, que fui eu. Mas aí eu vou para a reserva e o pessoal me queimou no Facebook lá. Falou que o pessoal, bizonho, nego bizonho lá, falou: não, Marco Antônio é o assombroso. Aí vazou, eu falei: ah, deixa estar. Aí o negócio viraliza, né? Aí todo mundo ficou sabendo, foda-se, ah, agora vai ser assombroso e Marco Antônio é a mesma coisa. Que se dá? Não tem nada para esconder, né? Tudo que eu fiz dentro da legalidade. Mas era uma forma. O codinome, você sabe, é, né, uma forma de preservar o operador. Show.